Ai, ai, ai. Bem-vindo de volta, Rafael. De volta. Bem-vindo de volta. Urururu. Festival. Tem que dar um bem-vindo, ó. É. Se não dá um bem-vindo, não vale. Tem que falar com carinho. Ok, Rafael. Marquei a rota para um evento de corrida aqui perto. Tá certo. Você chegou ao destino. Foi muito perto. Deixa eu ver se vale a pena correr aqui. Esse carro não. Deixa eu ver aqui qual vai ser. Deixa eu ver um Abat meu. Não tem nem aceleração direito. Velocidade 3.9. Frenagem. Um Alfa tem 8 de arrancada. Mais o que? 6 de aceleração. Vamos escolher um carro melhor, né? Deixa eu ver aqui. Um Dodge. 8.0 de arrancada. Não, deixa eu ver se ainda tem aquele que eu usava antes na corrida. Cala a boca, cachorro. Zoada. Esse aqui é R9. Não, vamos ver com esse se é bom. Iniciar corrida. Que seja fácil. E o carro já começou feio. Começou lento demais. Vamos ver aqui. Não vale mesmo não. Era carniça. Esta massa tá muito. Tá devagar. Corre demais. Não perde controle. Perdeu tudo. Vamos lá, acelera um pouquinho. Ah não, velho, que carro horrível. Quer dizer, não é muito bom. Eu não sou motorista. Não
batendo, tá beleza. Vamos lá, já acompanha. Ali à frente. Isso, aqui não tá indo lá que vai pegar. Ali à frente, tá? Ah, tem que voltar, cara. Sair, reiniciar, velho. Tenho certeza que ela ia se perder. Agora vamos lá. É de marcha. Vai pra chave de frango. Oi, tá sozinho. Vem cá, filho. Vem cá, filho. Acho que é minha prova. Só acho que não. Vem pra lá. Ai.
dar corrida limpa, 6 minutos e 14 segundos. E ganhei! Aplausos! Tem que ser bom, né? Última rodada das corridas de rua, né? Depois disso, faremos a rodada final de eliminações. E depois disso, vai chegar algo grande. Moço, me desculpe, mas eu não vou me eliminar não, viu? Tem que correr normal mesmo. Muito obrigado. Ok. Ok, Rafael. Defini a rota para um evento de corrida aqui perto. Em 200 metros, curva à esquerda. Tá certo, viu? Obrigado. Curva por me guiar. À esquerda. Tá sendo um ótimo copiloto pra mim. Em 400 metros, curva à esquerda. É. Curva à agora esquerda. Vai... Em 200 metros, você chegará ao destino. Viu? Você obrigado, chegou seguinte, ao destino. Viu? Titã. Verão Séricos 4. 15 quilômetros. Ui, essa pelo jeito ela é distante, viu? Ih, só tem um tadinho desse carro, velho. Podia ter mais. Vamos lá. Vale perder. Esse carro não tem nada, cara. Meu Deus.
vai. Derrubou bastante, cara. Essa pessoa acha que eu vou deixar por aqui. Vamos ver. Acho que é um carro. Ele tá correndo nela. Tô em 13º. Aí tu é muito. Isso não é pra mim não. Ok, Rafael. Marquei a rota para um evento de corrida aqui perto. Vamos. Em 200 metros, lá, né? Curva à esquerda. Curva à esquerda. Vamos nessa, né? Tem que ter série Coscroll, 3 eventos, 14. Um campeonato no Horizon no verão. O que mais você pode querer? É bem onde eu estou, né? Arrancada 10.8. 9, 10. Esse aqui eu não quero não. Tá louco? 10, 8, 6, 7. 18, raro. Vamos lá, esse aqui, qual eu escolheria? Qual desses? 2013, 2015, 18, 2016. Mas eu acho que... É, vamos ver esse. Se não for bom... Aplausos.
Olha, fui bem, ganhei um carro. Ok, Rafael. Defini a rota para um evento de corrida aqui perto. Em 400 metros, curva fechada à direita. Curva fechada à direita. Em 200 metros, curva à direita. Curva à direita. Você chegou ao destino. Vamos lá, né? Vamos iniciar. Aí. Olha aí, Ultimate Adion, aí. Novo evento sendo apresentado, Fórmula Drift. E ó, 007, é? Brinca. Bacana, né?
Fortune Slam. Só em jogo mesmo. Olha os legozinhos. Até que é bonitinho, danado. Ih, sorrisão. Ah, 49 carros extras. Um vídeo exclusivo. E Ultimate Items. Ultimate Widows. E para marca. Ok, Rafael. Não, moço. Marquei a rota para um evento de corrida aqui perto. Carro ali. Beleza. Não dá pra mim. Não dá pra mim. Tem que tentar antes. Acho que é a mesma pista, eu acho. Com certeza não pode ser provável. E lá vai ficar em 400 metros, curva à direita. Curva à direita. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Em 100 metros, curva à direita. Em 200 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Curva à esquerda. Quebra tudo. Viu? Bora, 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 bora. Olha, o pastel de frango. Oi. Não, moço, vou na poça mais não. 10-10. Marflame. Um Dodge. É bem épico. Mas pra uma corrida assim eu tenho que correr com o carro mais ou menos. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Carrinho, cadê você? Acho que é esse. Não. Esse também não. Acho que é. Vamos ver esse Ford. Pode dar pro. Vai pra lá.
evento. Fiquei. Pelo menos o segundo ainda vale. Olha, quem ganhou foi o robôzinho lá. Ok, Rafael. Defini a rota para um evento de corrida aqui perto. Em 400 metros, você chegará ao destino. Você chegou ao destino. Foi? Nossa, nem sabia, mano. Thank you.
Campeonato concluído. Concluído. Ela quer entrar mesmo. Deixa eu ver aqui. Temporadas. Bruce Super Sorteio. Histórico da série. Carga na lista de configuração. Ah, já tá expirada. 2019, 2020, 2009, expirado. Outono, inverno, primavera. Ok, Rafael. Marquei a rota para um evento de corrida aqui perto. Corrida aqui, em 400 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Em 400 metros, curva fechada à direita. Curva fechada à direita. Em 400 metros, curva fechada à direita. Curva fechada à direita. Vamos ver.
pastel. Yeah.
Carrinho. Carrinho. Um golpe. Mm-hmm.